foi. Mano, olha só o que o chat falou. Olha essa informação. Falaram que ele é main Caim humano. Ele é main fazer isso. Ele não transforma. Ah, não. Ele só joga humano. Ah, não. Olha lá. Não existe isso, não existe. Existe, é claro que existe. O cara é raielo desse jeito. Vai dizer o não, que pra não, ele? Não, parei. Isso é meme. Sério mesmo? Olha lá no chat. Lá, galera. Eu sou sub.